Salve, guys! E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo, beleza? Diegueira Games, trazendo aí mais uma dica pra vocês, dicas e macetes, né? E hoje trouxe aí três clássicos, né, de trajes aí pra você curtir no Halloween nesse domingo, né, com seus amigos e até quarta-feira aí, aproveitando a semana do Halloween aqui no GTA V, tá? Eles são o traje do Joker, né, do Coringa, o Jason, né, ali no nosso clássico Sexta-feira 13 e o Fred Krueger da Hora do Pesadelo. Então vou estar trazendo aí passo a passo como você fazer esse traje pra você, tá? Você não é inscrito no canal, já deixa sua inscrição aí e aquele joinha pra gente pra ajudar o canal, beleza? Então vamos começar aí e roda a vinheta! Então vamos lá, galera, pra você tá fazendo aí esses trajes, né, você vai ter que ter um pouquinho de grana, né, eu acredito que você que tá vendo esse vídeo tem e vai poder tá comprando aí as roupas, máscara, né, aproveitando também que essa semana a Rockstar liberou as máscaras aí de Halloween, então vai lá na praia, né, na loja de máscara, compra todas, tá, máscaras, aproveita a maquiagem que você quer também. Né? Se você veio aqui porque você quer fazer o traje do Coringa, então aproveita, pega e compra essa maquiagem aí também que tá liberada também lá nas barbearias de Los Santos, certo? Então vamos começar com o traje do Coringa, tá? Primeiramente eu vou fazer do zero pra vocês terem uma noção como é que se monta o traje, tá? Então estamos aqui numa loja de roupa, beleza? Qualquer loja de roupa de Los Santos, tá? Serve só ir em qualquer loja, né? Que você já vai estar podendo fazer, né? Eu entrei aqui... E aí vamos aí nas blusas, tá? Vamos começar montando o traje dele fechado, aquele do Cavaleiro das Trevas. Pra mim, um Heath Ledger é o cara, ele foi o cara, né? Vamos já começar fazendo aqui, então, o traje dele aberto, tá com a manga dobrada, né? Um traje que eu achei bem parecido, né? Já tá um traje salvo, é você vindo aqui no balcão, né? E aí você vai ali, você vai em trajes de executivo casual, beleza? E aí você vai vendo aqui que vai ter um traje que chama O Excêntrico, tá? O Excêntrico, esse traje, ele já tem uma calça roxa, né? O colete ali, a camiseta verde também. Então você escolhe ele, né? Que já vai dar certo já pra fazer esse traje do Coringa, né? Do Cavaleiro das Trevas, beleza? Tira o chapéu, né? Tirou o chapéu ali, beleza? Aí você começa a mudar o traje, né? Primeiro vamos escolher umas luvas, né? Eu sempre opto colocar a luva preta de couro. Colocou a luva preta, né, de couro. Vamos pegar agora a parte dos sapatos, tá? Sapato social. Você pode escolher algum sapato social aí que você goste, né? Pode optar pelo Oxford, né? Tem o Oxford marrom, preto. Qualquer um combina, né, com o traje do Coringa. Mas vai ficar mais parecido aí, né? É, opte pelo Oxford ponta roxa, tá? Opte pelo esse Oxford. Esse sapato ele combina um pouco com o sapato lá do Heath Ledger, tá? E aí beleza, depois a gente vai escolher uma gravata, né? A gravata melhor aí que você pode estar escolhendo, que encaixa, né, pra esse traje, seria a gravata, listrada dourada, tá? Essa gravata aí é uma gravata boa, né, que combina também com o traje. E aí já tá pronto já, beleza? Daí... Já fizemos o primeiro traje, né, o traje com a manga dobrada, né, ele sem o paletó. Agora vamos fazer com ele fechado, tá? Então, primeiramente a gente vai aqui em jaquetas, né, vamos lá de novo novamente procurar uns paletós. Você achando paletós ali, a gente vai procurar o paletó roxo, tá? É, o paletó roxo, você vai ver aí descendo, vai encontrar ele, ele fica fechado, você pode, né, colocar uma camiseta por dentro. Não tem como abrir ele, infelizmente não tem como deixar ele aberto, né, mas ele vai combinar com o traje, vocês vão ver no final ali do vídeo, tá? Aí a gente vai, para dar um ajuste, tem a calça, né, que você pode escolher a calça de terno, né, eu prefiro uma calça justa para ficar com o corpo ali, é, mais... como posso dizer, o contorno, né, do traje fica mais executivo ali, fica um slim, né, chama mais atenção. Então você pode ali, ó, na calças de terno, coloca corte reto roxa, tá? Ela é um pouco mais justa, dá um destaque na perna, né, junto com o paletó. Então você escolhendo ela fica boa aí, né, pro traje do Coringa, do Heath Ledger.
Aí o sapato é o mesmo, né? Você pode escolher o sapato Oxford roxo, né? Ou se você optar, você pode também pegar o Oxford marrom ou um vermelho, tá? É, você pode escolher aí. Fica a seu critério o sapato, tá? Mas para combinar pode ser o marrom, né? Para estar combinando, dando destaque com o paletó junto com o sapato. Aí vamos escolher agora na camiseta, tá? A gente vai em camisetas sociais, você vai descendo ali, vai achar e o número da camiseta que você vai precisar para combinar, tá? O nome da camisa vai se chamar Camisa Verde para Dentro, tá? Ela fica em 55 ali, você descendo, 55, 90 camisa. É a camisa verde, tá? Camiseta verde para dentro. Você colocando ela já vai combinar, vai dar um destaque aí junto com o paletó, beleza? Depois vamos lá com a gravata de novo. Novamente, né? Pegue a gravata listrada dourada, tá? É a gravata que dá um destaque ali. Pegou ela, colocou, certo? Vai colocar a luva também, luva de couro preta, certo? Já tá quase 100% ali o traje. Agora vamos lá na barbearia para dar o toque final, né? Chegando na barbearia, você vai entrar aí e tal, senta. Vamos escolher o corte de cabelo. O corte que fica mais parecido, né, com o Coringa do Heath Ledger, né, é o surfista, que é um corte que eu gosto também, porque o cabelo dele tá grande no filme, né? Ou você pode também colocar o lambido, tá? Que ele fica para trás ali, né? Um desses dois aí fica ao critério de vocês. Eu prefiro, né, mais o surfista, por um cabelo ficar mais dividido ali, então dá mais destaque. Depois a gente vai colocar a cor. Você pode escolher a cor 41, 40, 39, tá? Dos verdes ali. Aí você vai mexendo também nas luzes, né? Coloca uma luz ali que fica meio platinado o cabelo dele, fica escuro, dando destaque, né? Entre 41, 40, mais ou menos. Então, você vê ali a adaptação melhor para você ali do contraste, para você deixar o cabelo parecido, tá? Feito o corte, né? Vamos escolher a maquiagem. Agora é a hora que entra a maquiagem. Seleciona aí a maquiagem, né? Demônio Tristonho. Depois que você selecionou ela, agora para dar um toque final, né? Vamos colocar uma parte no lábios dele ali, né? Onde fica borrada, né? De vermelho com batom. Coloca um batom ali borrado. Vai em batons, né? E seleciona batom borrado. Vai dar um vermelho aí de destaque. E vai ficar top, sensacional a maquiagem aí do Coringa. Pode ver aí que a maquiagem dele junto com o terno ficou sensacional, igual o Coringa do Heath Ledger do Cavaleiro das Trevas. Então, esse traje junto com um aberto, sensacional aí para você estar tá usando com seus amigos aí, né? E zoar na sessão aí, aproveitar o Halloween. E agora vamos fazer o outro traje, tá, galera? Vamos fazer agora o segundo traje, que é o traje do Jason, tá? Vamos lá ver lá do Sexta-feira 13. Bora lá. Então, beleza, chegou na loja de roupa, né? O que a gente vai procurar agora? Vai precisar, né, de um sobretudo. Então vamos procurar um sobretudo, tá? O sobretudo que você vai precisar para você colocar e encaixar perfeito ali com o Jason, né? É qual seria? Seria o Parca Fechada Floresta, tá? Ou ele ou Urbano já dá certo para fazer ali a roupa do Jason. Eu prefiro o Floresta, que é um pouco um verde oliva, né? Selecionou ele, tem como abrir, tá? Você vai lá, aperta o touchpad e aí você vai em estilo, desce jaqueta e abre ele, certo? Abrindo aí o sobretudo, vamos escolher uma camisa, né? É só você ir ali em camisas, escolhe uma camiseta preta, certo? Então vocês estão vendo aí no vídeo, né? Que eu fui ali na camisa, coloquei a camiseta preta e fechou. Aí combinou certinho, ó, camisetas, camiseta preta e perfeito. Agora já tá a parte de cima, vamos pegar uma calça. A calça pode ser um jeans, tá? Fica a critério de vocês aí, ou outra calça que você queira também colocar no Jason. Eu prefiro jeans. É, o jeans assim que é mais combinável, né, com o traje. Aí você coloca o jeans rasgado ou rasgado meia-noite, tá? Um desses jeans aí vai ficar legal aí para você. Escolhe aí, ó, fica a seu critério, tá? Feito isso, vamos pegar o sapato. Você pode colocar a bota de serviço pesada para o traje do Jason, ou senão você pode ir também em botas emborrachadas, tá? Eu gosto muito que aquela emborrachada mono, né? Essa opção aqui dessa bota que é 52, ela fica também boa, combina também com o traje do Jason, tá? Feito isso, vamos escolher a máscara, né? Como eu falei, você vai lá na loja lá de máscara, compra todas e a que você vai pegar é a Rock costurado, tá? Tem a Rock costurado e tem a outra também que é um pouco mais clara, né? Do Jason. Uma dessas duas aí vai combinar com o traje do Jason, ok? Aí se você quiser colocar uma luva também, você pode colocar uma luva preta de couro ou a de dedo,
também para ficar ali legal com o Jason, né? E aí o retoque final que vai precisar é você pegar um machete, vai numa loja, né, no Ammunition, vai lá com o vendedor e pega ali armas brancas, pega o machete e já tá pronto o facão ali para você usar com o Jason e zoar aí na sessão também durante o Halloween, tá? Agora vamos fazer a fantasia do Fred Krueger. Então vamos lá então, para fazer o traje do Fred Krueger, né? Você pode ver que eu já tô aqui, né? Vamos lá de novo novamente numa loja de roupa e aí você vai escolher, tá, ali nas camisetas suéteres, tá? O suéter que a gente vai escolher para fazer o traje do Fred, né, é o suéter gola alta, né? Você vai aqui, ó, em suéteres, aí você pega a estampa aqui, ó, número 71, tá? Gola alta vermelha. Esse suéter, ele combina bem com o traje do Fred. Você pode ver aí que ele não tem a listra, mas ele é vermelho e ele lembra muito, né, o traje do Fred Krueger. Aí, beleza. Vamos em calça agora, tá? Saindo daqui do suéter, né, a gente vai aqui em calças. A calça justa pode ser a calça reto preta, tá? Corte reto preta ali, você colocando ela. Corte reto preta, perfeita. Ela vai ficar ali com o cinto, né? Já tá quase ali 50% do traje do Fred. Aí o chapéu, você pode escolher uma fedora, né? Você vai ali, o número 10. Aí o chapéu que você vai estar escolhendo é a fedora terno xadrez roxo, tá? Pode escolher ela aí. Pegou o chapéu do Fred, já coloca na cabeça. E aí agora vamos agora fazer a parte do sapato também, né? Você pode estar escolhendo uma bota aí. A bota que eu indico pode ser a bota mesmo de serviço, né? Colocou ali a bota de serviço, é a primeira mesmo, você já clica em botas, pega a primeira bota ali, já combina também com o traje do Fred, né? Salva, provavelmente vocês vão estar sem a máscara, né? E agora aqui tá o X, como é que você consegue colocar a máscara por cima do chapéu, tá? É um bug, né? Vou mostrar pra vocês como é que se faz. Geralmente dá certo fazer no telescópio esse bug, ou também na moto aqui na frente da loja de máscaras, tá? Então aqui, ó, eu tô na loja de máscaras, né? Vou comprar agora a máscara do Fred, beleza? Pegou a máscara do Fred? Ok. Comprou ela, deixa bonitinho, salva o traje. Vocês vão estar desse jeito aqui, do jeito que eu tô aqui, ó. O chapéu, né, o suéter, a camiseta do Fred. Beleza, comprou, salva o traje. Salvou o traje? Vamos lá no telescópio. Chegando no telescópio, o que você vai fazer? Aqui, ó, quando ele chega perto do telescópio, aperta o direito, né, que é a setinha pra direita, pra ele olhar ali no telescópio. Antes de ele olhar, então você vai fazer o seguinte, beleza? Tá com o traje do Fred Krueger, você vai escolher a máscara, ok? Escolhe a máscara do Fred Krueger. Qual que é a máscara? É aquela que eu acabei de comprar ali. Colocou a máscara? Beleza. Você vai correr em direção ao telescópio. Quando aparecer a seta para a direita para você olhar, você vai correr e segurar o botão de menu de interação. Vai aparecer o menu. Apareceu, ó, ele não vai olhar, ó, bugou. Agora você vai em trajes e escolhe o traje lá do Fred Krueger que você salvou. Selecionou o traje? Você sai de perto do telescópio e voa lá. Pronto, apareceu a máscara por baixo do chapéu. Ele fica um pouco bugado aqui da textura da máscara, mas tá aí, ó, a máscara do Fred Krueger. Agora é só salvar o seu traje e curtir aí na sessão com seus amigos. Beleza, galera? É isso, né? Tá aí esses três trajes pra vocês. É isso, aproveita aí as máscaras, compra, tá? Faz uns trajes aí pra você zoar. Aproveita aí as missões que estão tendo liberado de Halloween, né? Os eventos também, tem a Christine, né? O carro fantasma que aparece aí atrás de você na sessão, ou de algum amigo seu que estiver na mesma sessão junto com você. E também tem o psicopata aí, o palhaço também. Apareceu aqui na sessão, tava jogando com um amigo meu, mas eu não consegui filmar. E é isso, galera. Se você curtiu o vídeo, deixa aquele like, né? Inscreva-se, dá aquela fortalecida pro canal. E lembrando que esse canal chegando a 1K, tá? De inscrição aí que eu tô tentando buscar, eu vou fazer um sorteio de uma conta de GTA Premium, ok? Ela vai estar com propriedades, com carros, com tudo aí, tá? Pra você curtir. Se você também não tem um jogo, né? E se for do PS4, você vai poder tá baixando o jogo aí junto, porque a edição Premium já vem com o jogo, ok? Beleza, galera? Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu! Trava na pose. Tira o zoom, dá um close. Trava na pose. Oi. Chapa no zoom, dá um close. Trava na pose, pose. Oi. Chapa no zoom, dá um close.
Avan, DJ, olha. Chamando o som, dá um close. Trava na pose, ei. Chamando o som, dá um close.